Lanterna, luminária, porta-velas, abajur, como você preferir. O importante é fazer essa arte maravilhosa, que está super na moda. Começo aí aplicando a cola instantânea da Tech Bond, a número 1. Se você quiser uma cola mais grossinha, usa a número 3. E eu vou colando uma tampinha sobre a outra para montar essa tampa aí toda cheia de detalhes. E utilizando a fita crepe da Tech Bond, eu vou aplicar na parte superior e inferior, porque eu vou delimitar aí aonde vai ser aplicada a tinta spray da Tech Bond, a Super Color. Escolhi a cor preto. E aí, depois de alguns minutinhos, já secou e eu vou remover a fita crepe. Fácil, né? E com o Tech Bond fica mais fácil ainda. Agora, utilizando um pedacinho de tela, eu vou aplicar nessa parte aí do meio. Se você não tiver, pode colocar tirinhas de EVA. E com a cola quente da Tech Bond, eu vou colar essas fitas aí, esses pedacinhos de EVA que eu cortei bem fininho para fazer o acabamento aí nessa peça. Vou utilizar uma vela que funciona com bateria, mas você pode utilizar uma vela normal, desde que não tampe, porque senão vai acabar o ar e a vela vai apagar, né? Mas olha que legal que ficou. Deixa aí a sua nota de 0 a 10, compartilha. Olha que ideia fácil utilizando cartolina. Eu tenho aí meia folha que vou cortar nesse formato aí, muito fácil. E agora dobro ao meio e começo a fazer aquela sanfoninha que todo mundo conhece. Vai dobrando delicadamente, primeiro de um lado, depois do outro. E aí já está quase pronto. Agora vamos pegar um palito e papel de seda para fazer o revestimento. Vou utilizar a cola branca para grudar esse papel de seda no palito. E olha que lindo que ficou. Agora com a cola quente da Tech Bond, eu vou grudar aí bem no meio da folha e nas laterais para unir todas as pontinhas. Já está pronto, olha que lindo que ficou. Essas aí eu fiz com cartolina branca e apliquei a tinta spray da Tech Bond, a verde claro e a dourada. Deixe o seu like, seu comentário, compartilhe com as amigas. Eu sou Flávia Martins.